Estamos aí em Curitiba, Paraná. Hoje 2 graus negativos aí. Tivemos que acender uma lareira aqui, ó. Tá aí a lareira aí, ó. Tá o Lucas, a Suane. E tá o Genaro, beleza? Fique com Deus, pessoal. Deus abençoe. Agora ficou bom aqui o ambiente. Tava... Tá louco, meu, muito gelado Curitiba. Não tô aguentando não, hein? Ô, pessoal, não compra casa em Curitiba não. Senão vocês vão ter que ficar do lado do fogão a lenha aí.